Mano, vamos pular em São Fio, fechou? Por que eu comecei igual a segunda, né? Salve, salve. Hein? Mano, na hora que você falar Vamos que pular em pula, São Fio. pulo. Ó, Você nós vai é pular ali assim. perto do aeroporto, aí vocês já vão pro direto, já abre o para... Não, não abre o paraquedas não. Já vão direto pra São Fio, que lá tem muito loot, mano. Fechou? 3, Fechou. 2, 1, Tá bom. pode pular, pode pular. Ih, já pulei faz tempo, Ó, filho. São Fio, São Fio. Pulei faz tempo. Então, quando eu chegar lá no solo, Abre o eu volto com paraquedas, David. vocês. Meu. Aí, vem aqui, ó, pra esse bagulho ali, ó. Quem tá aqui atrás de mim? Onde? Aperta o S pra você não cair muito, tá ligado? Vai cair onde? No aeroporto? Não, aqui, ó, nesse bagulho aqui, ó, nesse porto aqui, tá ligado? Vixe, já caí molhado já, mano. Será que chega? Não chega não, mano. Então cai na pista do aeroporto, depois eu vou te pegar. Ixi. Ah, então. Delícia. Chega aqui então, chega aqui então. Tamo safe, tamo. Vai fechar ali no meio, velho. Não, vai fechar ali. É, vai fechar ali no meio de São Puta, Fio. pegaram um carro ali, David. Ali? Vixe, então já Nossa, deu ruim acabaram de já. pegar um. Eu tô Mano, com acho carro, melhor tô nós com pular carro. aqui, ó. E ir nadando Vem pra lá, pro lado mano. direito, né? Vem pro lado direito. Bora, bora, bora. Pule nada. Vai, Voltei, filhão! galera. Voltei aí, tô de carro agora. Tô de carro, hein, mano. Beleza. Nós achou um Wesley. carro aqui já. Vai me pegar ali no DP. Vou cair ali no DP. Mindingo. Mindinho. A mim do Ruplays é igual. Olha que bonitinho. Entra aí, entra aí. Ô, tinha um carro aqui, mano. Ô, Vocês estão pega lá na nós esquina. aqui, pega nós aqui. Espera aí, a gente vai pegar vocês aí direito. Táxi. Uber. É Uber. É Uber. É Uber, isso. Ô, Opa, cês 21 manja, reais. vocês manja lá naquele lugar lá que tem bastante loot, né, mano? Manja? Sei, sei. Oh, e aí, Uber? Não pedi compartilhado, não. Que isso? É o G, Cala a David. É boca. o G, David. É o G. É o G? É. É o G. Ah, tá. Eu já tô com mais arma aqui, qualquer coisa. Tô sem nada, tô sem arma, Olha um sem nada. carro ali, Não, enfiado ali. tem gente ali, sai fora, Wesley. Sai daí, você tá Eu doido? sei, pô, relaxa. Parece que Mano, nunca ali tem jogou uns isso loot. aqui. Ali tem uns loot Direita, da hora, direita, velho. Wesley, direita. Ah, tá. Mano, eu só tô seguindo seus rumos, não sei de nada. Direita, direita. Pronto, já era, para, para, para. Aí, David, Se desce aí e fuder, mano. procura aí, mano. Só... Beleza, mano. Bora. Eu não vou ser Uber igual o Túlio, não. Aperta o tab. E aí vocês se divirtam aí. Não, mano. Esse server é ruim que ele é muito lagado, mano. É. Parece network double toda hora. Os caras deviam arrumar, né, mano? Eu devia fazer um bagulho da hora. Eles podiam saber que tem gente gravando, né? E arrumar, pá. Não, isso aí ele sabe. Você acha que ele está Lógico. ligando? Ó, chama a VSS, mas eu não gosto dela, não. Ah, mochila nível 3 é o que eu queria. Nível 3. Dede, procura mochila. Se achar mochilinha, Ô, Tô segunda. tentando achar aqui, mano. sem a mochilinha você não consegue botar nada lá dentro, não. Fala É, tô aí. tentando achar aqui. Tá ligado Acho que achei, mano. aquela vez lá que tava nós dois, mano? E eu quase fiquei em primeiro? Mano, tem que ser igual daquela vez, velho. Não, é bom que nós estamos em 4, mano. Então a chance é maior. É, esses dias aí, eu e o RN, nós em 2, jogando aqui no squad, nós ganhou, pô. Então? Não, e o pior é que esse fone aqui que eu peguei, velho, ele é bom que dá pra ouvir o tiro, mano, de longe. Uai. Sério, eu, Ó, tipo, ele abafa tem mochilinha aqui, os hein? sons. Três? Aqui tem Não, mochila 2. também, né? Mochila 2. Ah. Mochila 2 Aqui, eu fui. David, ó. Aqui é uma mochila aqui, ó. Medkit aqui, David, ó. Capacete nível 3, Zezo. medkit e Zezo. Zezinho. colete. Beleza, tô indo aí. Só que eu. Chega Ô, aqui, já chega peguei, aqui. já só tem um medkit só pra mim. Ruplês, vem cá pegar aqui a nível 3 aqui. Aqui, ó. Mochila? É. Não, eu tenho já. Tem até. Beleza. Pega a mochila nível 3, o Nível capacete e o 3. medkit. Medkit. Fechou. Vambora. Scope 4, Scope Tem 8 2. vivo. Não, Beleza. Alguém tem beleza, de tem. 762 aí? Eu tenho. Tem bastante? Ô, sai daí, Wesley. Ó, o gás. Tem a Tenho, gente tenho. Eu em tô um com 300 squad. balas aqui, mano. Tô com 300 balas aqui. Tem a Eu vou gente dropar. um squad Agora, vivo. mano. Eu vou dropar 100 pra você. Beleza, acabei de pegar aqui um. Tá aqui, ó. Tá aqui. Chega aqui, chega aqui. Tô entendendo. Mano, Tô com agora, uma. agora é a hora da guerra, mano. Fechou. Tô com uma scope aqui da hora. Fechou, mano. Ui. Agora é a hora da guerra. Opa! Quem foi? Eu.
É, boa Bora. pergunta. Ixi, mano, eu vou ter que ir com esse carro aqui Entra mesmo. aí, David. Deixa, eu nem vou dirigir, mano. Aqui, David, aqui, David, aqui, ó. Vixe, Vai lá, mano, deu ruim. David. Calma aí, calma aí, calma aí. Vai, vai, Vem vai. o Ruplays. Bora. Bora. Ó o gás aí, ó. Beleza, vamos ver onde que vai fechar, mano. O que eu gosto agora é tipo deixar o carro, velho, porque se os caras tiver na rua, os caras vai sapecar nós. E principalmente eu, que tá tudo fodido. Entendeu? Mano, o jeito é a gente ir pelos becos, velho. O jeito é a gente já ir deixando os carros. Que agora é a hora do confronto. Pera aí, mano, eu vou colocar minha Juliette aqui e nós vai ganhar essa aqui. Vai baixar o espírito aqui, fi. Aí, tem um buraco mó da hora aqui, se os caras vindo pra não meter bala neles. Aqui, ó. Se já não tiver ninguém aqui, mano. Ah, aí mesmo. E tem bastante loot aqui, ó. Tem não, carro? Não tem não, não. Só tem um carro aqui. Eu quero. Esquece carro, agora já era o carro. Ô, você sabe usar a mira, né, David? Sei, sei. Só dá um clique com o botão direito que a mira já... Beleza. Mano, é nós quatro, moleque. Só tem mais seis vivos só. Fica atrás do carro, quem não vai ver nós. Os caras vêm aí pra... Ah lá, opa, um lá em cima, ó. Onde? Ah lá, ó lá, ó lá, ó lá, ó. Tem... Tô vendo. Tá em cima do carro, tá em cima do carro. Todo mundo mirado, geral mirado. Eu vi não, um. Onde? Não, passou lá em... Ah lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá. Te bala no cara. Morreu, morreu. Matei. Boa, boa. Boa, rapaziada. Ninguém vai lá. Tem outro lá, certeza que tem outro lá. Ele vai vir lutear lá. Caralho, vocês quase explodiram o carro, mano. Foi tiro pra tudo com o calado, cara. Beleza, destruímos um squad pelo menos. Cuidado comigo aí, mano. Não vou dar tiro em mim, não, né? Não fica um na frente do outro, não. Opa, sai, aqui, sai, ó. Aqui, cuidado, aqui, cuidado. Aqui. Aí, sai, ó, os carros. Sai, sai, puta, sai. Mano, olha os carros. Vai vir um, vai descer um aqui, ó. Vai descer um aí, vai... é a hora que nós vai pegar ele. Vai, vai. Ele tá aí. Ó, olha vai, ele tá lá, ali, olha ele tá lá. Olha lá, olha tá lá, olha lá. Tá onde? Tá bem... Ai, tomei. Sai daí. Recorre. Dá a cover aí que eu vou pegar o medkit. É ele um tá aí, ele tá aí. Aham. Uhum. Ele vai vir achando que é só um. É. Ele tá aí. Eu tô usando o medkit aqui, me dá a cover aí. Vai lá. Maluco, o negócio tá tenso aqui, hein? Isso, boa. Ele tá ali, mano. Ele tá ali, eu tenho certeza. Ele tá aqui, mano. É. Não avança, não. Ali, ó. Em cima. Olha lá, ele lá, ó. Calma. Sai daí, Wes. Ô, caralho. Tomei tiro. Ai, tô tomando. Caralho, nós se ferrou, mano. Mano, aqui é uma cilada, viado. Puta, aqui é cilada mesmo, na moral. Se ferramos, mano. O cara tá sozinho, metendo mal em nós. Calma aí, eu vou... Aí, pega o carro. Pega o carro que nós vai vazar daqui. Segunda, quer que Oi. Te fale um bagulho? Sabe, quem tá, jogando lá? É. É o irmão do RN, viado. Por quê? O moleque levou dois, mano. Vai levar nós sozinho, mano. David, entra aqui comigo. Eu vou pegar esse carro aqui, calma aí. Chega aqui. Pega esse carro aí, mano. Sai daí, que aqui é cilada, viado. Opa. Sai daí. Sai daí, Zezinho, sai daí. Entra aqui, vai logo. Ele tá ali. Vai embora. Mano, vai. é um só, cara. Ô, nós estamos em quatro, mano. Ele não pega esse cara. Ó, aqui, ó. Outro aqui. David, pula. Só pula. Ai, só pula, caralho. Só pula. Ah, morri, mano. Não pulou, mano. Caralho, viado. É vocês, ai, morri. É vocês. Não deu, caralho, morri. Viado, eu preciso de vida. Tem, ó, mano, tem vocês dois. Mano, os caras tão muito fortes, cara, isso é louco. Não deu, cara, isso é louco. Ô, o cara sozinho, mano, tava botando terror em nós tudo lá, cara. Ali é onde que a gente ficou na cilada, mano. É muito fechado, não tinha como correr. É louco, eu matei como o mano é que deu, é? Calma aí que é eu e o outro morreu também. É lógico, cara, só você, tá com pouca vida. Ele tá aí, Wesley, vai dar de frente com você ali, achei, ó. Ele tá aí achei. Dentro. Pô, oh, como que vê o jogador? Não dá. Não dá, né? Fechou. Mas é isso aí, rapaziada. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto, um abraço, até o próximo vídeo e tchau.